turn the first order down. Come on! This is not going to go the way you think. Fulfill your destiny. I need someone to show me my place in all this. Fala galera, belezinha? Pessoal, sejam todos bem-vindos aí para mais um vídeo aqui no canal, certo? E hoje, pessoal, abrindo aí o ano, né, de 2019, obrigado aí a todos, pessoal, pelo apoio ao canal aí, certo? Esse ano vamos trazer várias novidades, pessoal. E quero começar o ano com essa edição aqui, que está lacrada, já fiz um cortezinho aqui, pessoal. Tá aqui a edição de Star Wars, né, Os Últimos Jedi. Então vamos abrir aqui, pessoal, a edição. Tá lacrada ainda, comprei na Americanas, pessoal, na Black Friday, né, saiu por R$39,90 essa edição, pessoal. Já está ficando rara aí em algumas lojas, né. Então vamos aí, essa é a capa. Linda edição, pessoal. Aqui tem um baixo relevo, como vocês podem ver aqui, no nome Star Wars. Aqui eu trago pra vocês, pessoal, a lombada. Olha aí, tem um verniz aqui no nome Star Wars, né. Bem legal. Olha aí. Aqui a parte de trás, pessoal. Olha aqui o que temos aqui. Quem quiser ler, é só dar um pause, né, pessoal? Como vocês já estão acostumados aí. Vamos tirar agora aqui a tag box, né, pessoal? Pra gente ver como é a parte de trás do steelbook, né? Olha aí. Bem linda, né, pessoal? Uma arte aí bem bacana mesmo. Vamos aqui pra dentro. Vem com 3 discos, pessoal. Vou mostrar aqui. Aí o disco, né? Com o filme em 2D. Aqui o disco de bônus, pessoal. Legal, hein? Uma edição aí, na minha opinião, bem completa, né, pessoal? E aqui a edição com o filme em 3D, né? Todos com a arte bem lisa. Bem legal, certo? E aqui podemos ver aqui a arte interna, uma linda arte interna na minha opinião, pessoal, muito linda mesmo, olha só, linda demais, adorei essa arte interna aí do filme, certo? É com essa areia branca e as naves pegando e levantando, por baixo da areia branca tem esse tom vermelho aí, né, essa areia vermelha. Olha aí o steelbook todo aberto como fica, muito bonito, pessoal. Umas artes muito lindas, tanto na capa como na contracapa, né? Então vamos colocar aqui de novo os discos, pessoal. Aqui o disco de bônus, né? Aqui o disco com filme em 2D. E aqui o disco em 3D. Colocando mais uma vez aqui, pessoal. Vou colocar agora aqui embaixo. Fica melhor, certo? Então tá aqui mais uma vez, quem quiser ler é só dar um pause. Muito legal, pessoal. E pessoal, fico por aqui, certo? Tenha um ótimo, feliz aí. Feliz mundo, pessoal. Obrigado aí pelo apoio. E claro, até o próximo vídeo, certo? Valeu, pessoal.